Descendendo, como é que tá a tua cabeça, ó? Dá pra conversar agora um pouquinho? Dá. Dá? Dá. Então vamos explicar. Chegou a hora de fazer o famoso detergente. O famoso detergente que o pessoal tá pedindo. Isso. Ixi, tem que botar isso também? Tem. Por causa da soda. Por causa da soda. É. Então, deixa a água ferver. Tá, peraí. Uma coisa que eu queria falar antes. Da outra vez a gente não falou, mas tem que fazer num recipiente de plástico, é, né? É. E dá 30 litros de detergente. 30 litros, pera aí, vou mostrar o recipiente de plástico pra turma, esse aqui, ó. É aqui que você vai mexer. É aqui que eu vou mexer o detergente. Aqui que a bruxa vai preparar a poção. Poção mágica. Então, é. vamos ver se você consegue falar os ingredientes. 3 litros de óleo. Meio quilo de soda. 500 gramas de soda. É. 3 litros de álcool. Álcool de posto de gasolina. Álcool de carro. Não pode ser álcool. Não pode ser aquele álcool comum que comum. Usa pra não, limpar as coisas em casa. Não, tem que ser álcool de carro. Álcool de carro. É. Tem mais é. Um negocinho aqui que eu não sei duas o que é. Duas colheres de sal. Ah, isso é sal comum de cozinha? É. Duas colheres de sopa de sal. Duas colheres de sopa de sal. E quantos litros de água? 30 litros de água. Vai dar tudo isso de detergente? Tudo de detergente. Peraí, primeiro passo, ferver a água. Ferver a água bem. Uhum. Pode fazer no fogão de lenha, de gás, que eu já fiz. Tá, mas vai demorar muito mais, né? Demora mais, mas compensa também. Compensa do mesmo jeito. Compensa fazer. Tá. Porque ele é muito bom. Tá, mas agora diga pra mim, qual a próxima coisa que você vai fazer? Vai pegar um litro dessas 30 litros? Um litro dessas 30 litros pra desmanchar a soda. Pra desmanchar a soda? É. Nesse latão aqui nesse grande? Nesse latão aí, é. Entendi, tá. É. Você vai colocando álcool aos poucos. Aos poucos. Olha lá, Fico. Olha lá, Fico. O que tá acontecendo? Ele serve rapidinho. Nossa. Vai. Mexe aí, Valdomiro. Vamos lá. Só faz esse aí. Pouquinho de álcool que colocou já deu isso. Vai. Não, para. Vai, vai. Não para não. É, ruim. Então, agora não pode parar de mexer. Agora não. E vai jogando álcool aos poucos. Vai jogando álcool. Você jogou bem pouquinho, né? Você jogou um copo de álcool lá dentro. Só que vai tudo no álcool. Olha lá, ó. Tira os do lado com a pá. Não, assim. Alexandrinho, você vai mexer até que hora? Até dar o ponto. Até dar o ponto de pôr a água no presente. Não tá queimando mais o nariz? Não, não. Só é mais assim quando... Logo que põe a soda. Logo né? que a soda, o vapor da soda. Né? Alexandrinho, esse ponto é como? É quando ele fica tudo por igual? Quando ele tá tudo por igual e quando você põe a água... Que você, ele começa a espumar e você vê que na colher, assim, fica visgando. Fica um visgo. Aqui ele já tá dando ponto. Já tá no ponto do detergente. Já tá começando? Já, já. Mas você não pôs tudo álcool ainda, né? Ainda não. Porque ele não pode espirrar tudo de vez. Tem que ir de pouquinho. De pouquinho, é. Se espirrar tudo de vez, ele não vai dar o ponto igual aqui. Entendeu? Sim. Deixa eu pôr mais um pouco. Olha, falta... Ainda tem bem álcool aí. Tem um... Tem mais um litro ainda aí, né? Mais um litro só. Ele espirra, hein? Espirra. É, por isso que tem que fazer nesse tambor alto. Não pode ser naqueles baldinhos. É, porque senão vai tudo pra fora, né? É, vai tudo pra fora.
e riscar de queimar a pessoa. Eu já pus o sal na água, né? Não. Não. É na água que você põe o sal? É. Olha lá. Pus? Pois. Você viu? Vi. Eu... Se eu tivesse visto, já era. Já era. Ó, o Valdomiro não rebola, gente. Não, eu é só bem. Eu mesmo que rebolo. Não sou igual o Chico, que tá rebolando. Vai mexendo aí que eu vou lá. Vai lá. Vai mexendo aí. Ah, vai tomar de conta. Ô Valdomiro, filma eu, vai. Conseguindo? Aham. Uhum. Não sei por que eu não emagreço. Porque você come mais do que gasta. Mas é bem isso. Por aí. Você põe mais? Não. O Valdomiro não aguenta mexer? Não. É que... Não, ele quer que eu filme ele. Eu quero que filme pra mostrar que eu também faço sem rebolar. Mas se precisar, a gente rebola também. Ué, qual o problema? Olha só o Chico. Aí é o Chico. Chico, você vai ficar mais magrelo ainda, hein? Depois dessa aeróbica. Como é que é? Aeróbica. Aeróbica, é. Aeróbica. Você vai aprender essa aeróbica? Na Alexandrina. Emagrecendo com a Alexandrina. É, fazendo um trabalho de sabão. Um sabão espumoso da líquido. Na, ela não tá gostando do meu, minha virada, não. Eu acho que ela não achou muito interessante, não, vestido. É. Eu tô achando que você tá rebolando mais do que o que tá mexendo o sabão. Ah, de novo? Aí, de novo outra vez? Ah, Alexandrina. Não, que ele fica assim, ó, pessoal. E não é. É pra mexer com as mãos aqui. Tá louco? Ele tá pensando naquela pessoal do Alabama, né? Que é Alabama? Alabama, lá no norte da... Chico, já tem quantos minutos? Aí? Aí deu menos de 15. Uns 13 minutos. É 20 que tem que ser? Não precisa. Eu achei que... Mas hoje tá calor. Eu achei que era, mas não precisa. É que hoje vai mais rápido? É. Por causa de estar quente, né? É, tá calor. Vou mostrar como é que tá. Esse aí, ele não ardeu tanto o olho igual o outro. Diz que eu, quando eu morrer, eu vou direto pro céu. Você vai, Lilian. Só pra te aturar, eu... Sai fora! Sai fora! Não sou obrigada a aturar tudo. Não sou obrigada a aturar tudo. Você tá mexendo no sabão ou os quartos? Os quartos também. Tá bom, Valdomiro. Agora eu vou pôr um pouco de água fervendo. Já vai água lá? Já. Pera aí, Valdomiro, tira o traseiro daí. Bora aí. Ah, mexe, mexe, Valdomiro. Tem que ser de pouquinho, né? Não, tem que despejar tudo. Vamos. Será que eu aguento? Tu não aguenta. Não aguento. Tu não aguenta, deixa eu ver. Pega aqui, Valdomiro. Não, Valdomiro, não é assim. Pega. Vai, vai, vai. Pega água fervendo lá. Vai ver. É. Pode jogar tudo? Ferre tudo, olha a mão, Valdomiro. Presta atenção. Agora põe essa outra atrás. Aqui mesmo. Já pode jogar outra também. Já pode jogar outra também. Cuidado. Devagar. Isso. Agora põe aquela outra enquanto eu bato aqui. Põe a outra aí. Aqui, Chico. Bora. Aqui, Chico, dá detergente pronto. Tá espumando já? Ô, Alexandre, você nunca botou perfume aí, não, né? Não, não pode pôr porque eu lavo louça. Ah. Com ele. Lava louça, pode lavar roupa. Se pôr a essência, depois vai ficar nas coisas. Fica nas coisas, né? É. E fica bonito, hein? Olha aí. E bom. Nossa, ele fica grosso, né? Grosso, grosso. Se eu passo no alumínio, bicho, deixa brilhando, cara. Da hora. Pra lavar carro? Lava é uma carro. Beleza, lava carro. Olha. É, ué. Essa mulher daqui trouxe qualquer dia, tá precisando de um tempero nele. No meu? É. Eu não lavo meu carro.
Vai pra roça toda hora? Ah, é igual a voz mesmo. Eu também não. Ah, pra que lavar carro? Ó, ah, olha o ponto. Pode pôr a mão já. Já, olha o ponto. Pera aí, que ponto é esse? Ele fica, ó. Tá vendo? Ele já vira sabão mesmo. Já vira os detergentes mesmo. Põe só aquele resto de água que acaba, amigo. Tá vendo? E já não queima mais, né? Não, não queima. Espera. A água podia botar tudo de uma vez. Podia, mas só que como a panela é pequena... Foi colocando aos poucos. Foi colocando aos poucos, agora... Ô, Alexandrina, então, agora tem que bater até que hora? Não, já tá pronto. Não precisa bater mais. Tu tá batendo pra quê? Tô batendo só por... pra não parar. Só pra não parar, que eu gostei da batida. Gostou da... Gostou do batidão, né? Gostei do batidão. Ei, Alexandrina. Ó, gente, o detergente tá pronto. Se vocês quiserem fazer na casa de vocês, pode fazer no fogão a gás, que também dá certo. Pode fazer metade também, pode... né? Uma quantidade. Não, dá certo. Por quê? Tem que fazer a receita completa, 30 litros de detergente por causa da soda, que tem que pôr a soda toda. Ah, é? É. Não dá certo dividir, fazer um pouquinho hoje, outro pouquinho amanhã. A Alexandrina não é aberta para mudanças na não, receita. Não, não. De jeito nenhum. De jeito nenhum não dá certo, Chico. Então eu devo ser uma pedra no seu sapato, hein? Não, eu gosto. Ah. Eu gosto, gente. É, tu quebra o galho porque eu tenho uma câmera na pois mão, é. Né? Pois é. Senão... Tá que tá te levando pro mundo. Pois né? É. Tô sabendo. Ó, gente, vamos mandar uns abraços. Pode mandar. Um abraço pra todo mundo, pra todo o país, e que aprenda a fazer o detergente. Que vale a pena fazer o detergente. Não é coisa de comer, mas é coisa de usar. É coisa de comer. Pra lavar louça, limpar vidro, tudo serve. Pata higiênica. Limpar... Até lavar carro é bom. É bom. Até lavar roupa também é bom. Ele fica líquido igualzinho ao detergente? Igualzinho ou mais grossinho um pouco? Ele vai ficar mais grossinho, um pouquinho. Um pouquinho mais grosso. É, um pouquinho mais grosso. Então agora é só envasar. Agora é só deixar esfriar. Amanhã ele vai estar uma natazinha. Ah, tira a nata daí. É, tira a nata ou põe com a nata com tudo. Tá. E aí põe na vasilha. Sim. Amanhã ele vai estar frio. Não pode engarrafar hoje porque está muito quente. E não pode ser garrafa, tem que ser a garrafa, tem que ser assim, ó. Dessas aqui. Não pode ser garrafa PET? Não, não pode. Ah, PET não? Na PET não. Não, porque o poder químico dele... Porque corrói. Corrói, é. E ela estoura, ela abre. Ela abre? Ela abre a garrafa PET. Então tem que ser nessas, meias branquelinhas. Aham. Uhum. Ou... Até não... a de amaciante pode. De amaciante pode também. A da água sanitária pode. Uhum. Só não pode a PET. Só não pode a PET e garrafa de Guaraná. Né? Sim, garrafa é, que de refrigerante, é, né? De refrigerante, e de água, é. Tá. É, não pode. Você não tem nem um pouco guardado aí pra mostrar, não, né? Não, faz muitos anos que eu não faço. Faz muitos anos? Faz. E por que tu resolveu fazer hoje? Porque o povo tá pedindo, que quer a receita do detergente. E a Alexandrina não consegue falar e não. E eu não consigo falar não. Não, não consegue falar não. Isso aqui é muito bom. A lava-louça, isso aqui lava um copo que fica uma beleza. É, eu vi essa senhora aqui da frente, ela sempre ela comprou o meu quando eu faço. E o que, que você vai fazer com 30 litros de detergente agora? A gente guarda. Guarda? Guarda. Você leva, se você quiser levar 10, você leva 10. Eu mando 10 pro Valdomiro. 10 pro Valdomiro cuidar das suas panelas, né? Cuidar da minha panela. Fala aí, Valdomiro, você tá quietinho demais. Não, ela tá mandando 10 pra mim. Pra quê? Porque vai lavar ela a louça ama, dela, Valdomiro. Vai ficar aqui em casa. É do tamanho do amor dela, não, Valdomiro. Olha, você vê que coisa mais fofa do mundo. Eu dou 10 pro Valdomiro. Eu dou 10. Nota 10 pra nota você, 10, Valdomiro. Você mas tá ela, recusando mas 10. Mas sabe o que ela vai dar esse líquido pra mim? Eu sei, lógico. É pra me lavar a louça ela, pra ela. Ela tem, olha, olha a imaginação. Ela tem terceiras, a quartas, rapaz, quintas. Não tem ponto sem nó não, bicho. Ela é doidão, não é? Não foi à toa que você casou com ela, né? Ah, amor puro. Toda hora. Como diz o Bolinha, sucesso com... O povo gosta. É, e o pior é que é isso mesmo, né? Falou, Alexandrina. Obrigado mais uma de nada, receita, Fia. Tô gostando de ver você rir, porque hoje de manhã você não estava sorridente. Não, eu tava meio jururu, mas agora eu fiquei... Rasgou a boca já. Rasgou de vez. Mesmo com problema, mas vamos rir. É isso aí. Falou, gente. Obrigado. De nada. Um abraço pra todos.